空手一代誓った日から命も捨てた名もいらぬ空手一筋バカにまに果てなき世のまし空手の星を変換的の空手の星を変換的の空手の星を programa Frente a Frente de hoje, estamos aqui com o Rogério Sensei, ele que é o introdutor do Aikido aqui na Paraíba. Já há tempo que a gente queria fazer essa entrevista com ele e a gente vai saber mais um pouquinho dele sobre a história dele dentro do Aikido e como foi que, o Aikido chegou até a Paraíba. Sensei, boa tarde. Boa tarde. Queria que, inicialmente que o senhor se apresentasse, né, para o público que ainda não lhe conhece. Quem é Rogério Sensei? Boa tarde a todos, prazer, meu nome é Rogério, sobrenome difícil, é Paulo Duenas, eu sou natural de São Caetano do Sul, que é uma cidade dentro do ABC paulista, próxima à capital São Paulo. Formado em administração hoteleira e atualmente professor da Universidade Federal da Paraíba, do curso de gastronomia e também leciono na hotelaria. E temos há 16 anos aqui em João Pessoa um grupo, chamado de Dojo Reishin Kawai Shihan e Aikido, que significa Academia Central de Aikido do mestre Reishin Kawai, em homenagem a ele, que infelizmente nos deixou em 2010. Eu iniciei o Aikido no ano de 1988, foi a minha primeira, vamos chamar assim, subida ao tatame para participar de uma aula de Aikido, e o saudoso Kobayashi Sensei, da Academia Nossa Central de São Paulo, do Kawai Sensei, ele era o instrutor daquela manhã de domingo de dezembro de 1988. Boas lembranças. E logo em seguida, tive o prazer de ver ao final do treino a presença do Kawai Shihan num treino para faixas pretas, e aquilo me chamou muito a atenção. Em 1989, acabei adentrando ao treinamento de Aikido e até hoje cá estou, né? Como anda aí o seu trabalho, né? O trabalho do Aikido, como é que você poderia dizer aí como é que tá o Aikido na Paraíba? O que é que está bom? O que é que precisa melhorar? Quais são os projetos futuros para o Aikido da Paraíba? Sim, o Aikido na Paraíba, acredito que como toda arte marcial aqui no Nordeste brasileiro, eu posso assim dizer, é uma grande senoide. Ora num pico, ora numa baixa demanda. Enfim, eu tenho assim, me preocupado com a situação atual. Eu vejo que a juventude está muito voltada, principalmente algumas questões assim na parte oriental, dessas coisas mais ligadas assim a desenhos, anime, cosplay, etc. e tal, e não se dedicam tanto às artes marciais, que são de uma essência tão forte oriental, uma essência tão forte japonesa, e eles acabam por vezes assim, mais indo para esse lado do que da arte marcial. O nosso dojo, ele está há 16 anos, né? Dia 6 de junho de 2002, nós inauguramos a academia aqui na Paraíba. Chegamos a ter 50 praticantes. Já passaram pelo meu dojo, porque todos os alunos, eu faço uma ficha. Nós temos mais de 1000 fichas de pessoas que, ou seja, já adentraram. Fora aqueles
passantes que vieram, subiram uma vez, curiosos, mas nunca mais voltaram. Mas 1000 fichas eu tenho lá. E hoje nós estamos aproximadamente com 22, 23 praticantes. Eu acho, para uma cidade de aproximadamente, na grande João Pessoa, de 1 milhão de habitantes, é um número absurdamente insignificante. E em se tratando de não querer dizer que o Aikido é melhor do que A, B ou C, mas o Aikido, dentro de uma visão mais holística, dentro de uma visão de trabalho interior da pessoa, eu entendo que é uma arte marcial que vem dar uma plenitude para aqueles que procuram o seu equilíbrio interior. Não desmerecendo, volto a dizer, artes marciais correlatas. Mas o diferencial que tem no Aikido é a não competição, é o não torneio, não temos medalha, não temos troféus. É o Masakatsu Agatsu Haihabi, que chama em japonês, né? Que fala que é o vencer a si mesmo, né? E ser o melhor para você mesmo. Melhorar para você mesmo, não para os outros. E a partir dessa premissa, eu entendo que seria uma arte marcial que deveria estar cheio de gente praticando, porque muita gente busca essa coisa de trabalhar o si mesmo, né? Enquanto que muitos procuram trabalhar o da casca para fora. A gente vê aí hoje em dia, esses torneios são milionários. Eu acho que dinheiro é bom, todo mundo merece, mas em detrimento de eu sangrar, arrebentar com uma pessoa para em cima de um palco ganhar um cinturão e milhões de dólares na conta, eu não sei se isso é marcial. Eu não sei. Eu estou assim questionando isso. Quanto que vale, né? E é importante que as pessoas tenham em mente que a arte marcial, ela vem ao encontro desse trabalho interior. O Aikido, por exemplo, ele trabalha muito forte essa questão do respeito, da humildade e não subveniência, é diferente. E uma transformação de dentro para fora, né? Para que eu, trazendo um polimento do meu lado interno, espiritual, da minha luz interna, ela brilhe cada vez mais para o lado de fora, apagando a escuridão da ignorância. Certo. E aí, Sensei, o senhor falou da questão dos locais, né? Onde uma pessoa pode praticar Aikido aqui na Paraíba? O senhor já falou aqui em João Pessoa, né? Queria que o senhor deixasse o endereço para o pessoal, né? Tanto o pessoal curioso, que vai ver o programa, vai procurar saber, deixasse o endereço. E também, se só tem João Pessoa, foi o que mais me questionaram. Só tem João Pessoa? Tem outras cidades? Queria que o senhor deixasse isso bem claro. Sim. O Aikido, ele, por uma questão assim de não sei se de logística ou de interesse dos faixas pretas, mas ele só tem na Academia Central. Lamentavelmente. Já tentamos abrir grupos fora a Academia Central, mas por motivos que eu não consigo entender, eles acabaram fechando as portas, né? Infelizmente, eu digo, porque por mim, eu acho que poderia ter uma academia de Aikido em cada cidade da Paraíba. Com certeza. Daqui a Cajazeiras. Para que as pessoas vivenciassem algo diferenciado, volto a dizer, para aquilo que está dentro dele querendo se libertar. Aikido dá um senso de liberdade, de autonomia, de franqueza, de abrir o seu Deus interno muito grande. Nós trabalhamos para isso. Mas aqui na Paraíba só existe na rua Carlos Alverga, número 23, antiga academia do Mário Sucata. Bem, né? Conhecida. Isso, que fica ali do lado da padaria Flor do Trigo. Atrás do Banco do Brasil, onde era o Café 33, no final da Rui Carneiro, ou seja, um lugar muito conhecido, né? A rua Carlos Alverga, bem comercial, quase, né? Quase esquina com a padaria.
Quem não souber chegar lá, pergunta na padaria, todo mundo me conhece, afinal são 16 anos ali. No mesmo local. É, no mesmo local. Já houve sondagens em Campina Grande. Oh, coisa boa. Infelizmente, não conseguimos viabilizar por falta de sensei disponível para ir para lá. Que mas pena. É um projeto futuro, a gente ainda adentrar a cidade de Campina Grande para levar aos campinenses a arte, que é a arte da paz. Estamos na torcida aí por isso. O senhor falou também da questão do glamour, da competição, do dinheiro. É, de uns tempos para cá, tem se visto muito um ator que o senhor até comentou aí, Steve Seagal, né? Ele, eu acredito que se não foi ele, mas pelo menos na minha opinião, foi o que mais divulgou o Aikido, né, para as pessoas leigas que não conheciam, né, a arte marcial, através dos filmes dele. E de uns tempos para cá, ele vem pegando essas técnicas e passando para lutadores de MMA, porque está no auge agora a questão das lutas, né, de contatos mistas. Qual a opinião do senhor em relação a isso? Do Aikido, de uma certa forma, muitas artes marciais já entraram nesse meio aí, né, cada um que diz um objetivo de estar participando desse tipo de modalidade, como o MMA. Mas qual a visão do senhor, por exemplo, de ver o Aikido ou técnicas do Aikido sendo utilizadas num evento como esse? É, eu, com todo respeito, né, a pessoa do Steven Seagal Sensei, que é sétimo dan de Aikido, na verdade eu entendo, né, na minha forma de ver, que ele realmente, através de seus filmes, daquilo que ele procura mostrar na linguagem dele, técnica corporal ali do que é Aikido, que eu não entendo que seja, me perdoe, mas é a minha visão, porque Aikido a gente não visa arrancar sangue de ninguém, e no apresentar ali no filme, não vai se vender se quiser mostrar paz. Verdade. Vai se vender o filme se mostrar, quebrar um braço, tirar sangue. E a tônica dos filmes, qual é? Eu peço que vocês reflitam qual é a tônica dos filmes. Saber separar, né? E ele, sabiamente, e por um aspecto artístico, ele é um artista, né? Ele é um ator, ele vive dos filmes e do dinheiro que esses filmes rendem. Agora, recentemente, o que a gente vê é ele um pouco fora desse cenário dos filmes, mas por outro lado, tentando fazer agora o que? O merchandising em cima dos praticantes de MMA, alguns, que por uma certa assessoria dele, estão logrando ou não êxito com algumas coisas que ele passa, ou algum, vamos dizer assim, algum pulinho do gato. Mas isso envolve quanto? Eu pergunto. Quanto é vencer um MMA? O que representa isso financeiramente? Eu quero levar vocês a pensarem e questionar isso, porque, no meu modo de entender, para ele continua sendo uma forma de oferir ganho para que ele mantenha o seu padrão de vida. Eu acho também que é justo dentro do estado de consciência dele. Eu acho que isso é muito individual e é muito dentro do estado de consciência de cada um, né? O que nós praticamos é um Aikido, que na minha concepção é totalmente diferente. Aliás, nós praticamos o verdadeiro Aikido, porque existem pessoas aí que estão levando o Aikido para uma outra linhagem. Por isso nós seguimos o fundador. Por isso nós seguimos a linha mestra do Aikido, que é Morihei Ueshiba, pós ele, Kishomaru Ueshiba, que é seu filho, hoje Moriteru Ueshiba, que é o seu neto, e futuramente Mitsuteru Ueshiba, que já é o Dojo-sho da nossa central mundial, ou seja, já como uma hierarquia, como de imperador para príncipe, passando o legado. Uma tradição. Numa hierarquia natural de educação e orientação japonesa. Então nós seguimos essa trilha de Aikido. As demais eu me reservo a dizer.
sei daqui nós estamos ligados e vinculados. E é do fundador, é da fonte, é de onde foi criado. Muito bom. É uma coisa que eu defendo muito, assim, a questão da gente ter a oportunidade de beber água da fonte. Né? A gente pode beber água em qualquer lugar, de qualquer canto, mas se a pessoa tem acesso à fonte, a uma água cristalina, a uma água limpa, né? A pessoa deve fazer uso desse privilégio. Queria que o senhor encerrasse convidando o pessoal que assiste o nosso programa, que nos acompanha, pessoal aí que viu a sua entrevista agora com a gente, se apaixonou pelo Aikido, está ansioso, né? Doido aí para fazer sua matrícula, seja o 1001, 1002 na ficha lá. É, queria que o senhor deixasse uma mensagem convidando esse pessoal para uma aula aí experimental, né? Não sei se tem essa aula experimental, né? Uma aula de apresentação. Sim. Bom, primeiramente agradecer aqui a pessoa do João Marques pelo convite. É, para vocês de toda a equipe, né? Praticantes, inclusive, que se dedicam aí a acompanhar o seu sensei. Isso é muito importante. É, existe um tripé, academia, espaço físico, o instrutor como sensei, mas os aprendizes. É um tripé. Sem um deles, não sustenta nada. Não tem academia, não tem treino, não tem arte marcial. Faço um convite a todos os nossos espectadores que estão nos assistindo agora a comparecerem ao dojo de Aikido, né, como o Aikidoca, né, convidando, puxando para o lado para a minha sardinha, vou dizer, né, mas o Aikido em si, né, não vivo do Aikido, né, porque eu sou professor da universidade, mas faço do Aikido o meu hobby e uma coisa que eu acho muito boa para a sociedade. Então eu faço esse convite a todos. As nossas aulas, elas se dão geralmente à noite. Nós temos uma comunidade Facebook, que é o Aikido João Pessoa, no Instagram também. Então nos localizem pelas redes sociais ou no meu telefone, se permite. Pode, pode ficar à vontade. É 083-99-46-7969. Ele é o WhatsApp também. Pode ligar, pode mandar mensagens, pedindo informações. E sejam todos bem-vindos. As aulas são geralmente à noite, porque todos os professores trabalham durante o dia, então é um dojo que durante o dia, infelizmente, ele é fechado, e à noite ele é aberto para a prática do Aikido. Nós temos mais hoje aproximadamente 12 faixas pretas, a maioria também me ajuda a dar a aula, e as aulas transcorrem durante uma hora, e todos têm a oportunidade de experimentar 3 aulas sem compromisso, ir lá para ver se é o que gosta. Se não, pode procurar o Karatê com o professor Omar, enfim, né? Ou outras artes marciais, mas que tem uma essência muito correlacionada à cultura oriental. Tá bom? Então sejam bem-vindos. Hai, arigato gozaimashita. Hai. Obrigado, sensei. Até a próxima, se Deus quiser. E encerramos por hoje. Muito obrigado. Valeu.